Bruno, parabéns, tá? Que Deus te abençoe e te guarde. Parabéns, Bruno. Feliz aniversário. Que Deus te abençoe, te protege, te dê muita saúde, muitas alegrias. Parabéns, meu menino. Muitas felicidades, Bruno. Que Deus te dê muita saúde. Que Deus te abençoe muito na sua vida. Um beijo grande da tua avó.